Oi meninas, olha eu aqui de novo. Vim mostrar pra vocês o que acabou de chegar aqui pra mim, tá? Do recebidos e parcerias com a Clix Etiqueta, tá? Eu acho que é assim que pronuncia, se não for assim, mil desculpas. Estou mega curiosa e ansiosa para ver o que tem aqui dentro. É lindo, olha aqui, chega por carta registrada, tá? Eu não vou cortar aqui, meninas, porque corre o risco de eu cortar o que tem aqui dentro, né? Então, eu vou abrir aqui. Ó. Olha, gente, deixa eu ver aqui. Vem um cupomzinho aqui, tá? Ó. Esse aqui é o cupomzinho, né, deles, agradecimento, ó. Esse aqui, ó. Deixa eu tirar o foco aqui. Tá focando, né, gente? Deixa eu ver se eu consigo tirar aqui, ó. Clix Etiqueta. Não deu pra mostrar. Mas, ó, no começo do vídeo eu deixei, né, a imagem. Mas na descrição do vídeo também eu vou deixar pra vocês, tá bom? Eu vou explicar aqui melhor. Eu tô toda confusa aqui, porque eu tô mega ansiosa. Olha, gente, isso aqui é minhas etiquetas por sapatinhos, tá? Ó. Essas aqui, ó. Muito lindo, gente. Pensa num trabalho perfeito. É esse aqui, essas etiquetinhas. Antes, eu fazia as minhas etiquetinhas, né? Hoje, agora, estou com essa parceria. E já não vou confeccionar as minhas etiquetas. Junto com essa parceria, é óbvio, né, meninas? Eu sempre, para as minhas meninas, as minhas seguidoras, sempre tem coisas boas junto com a parceria, né? Deixa eu ver aqui, tem etiqueta aqui ainda. Agora eu não me recordo quantas etiquetas veio para mim aqui, tá? Mas eu vou mostrar para vocês aqui. Tô tirando aqui, ó, daqui de dentro. Veio essa outra aqui, maiorzinha. Ela é num algodão cru, né? Ela é um pouco bem, assim, um pouco grandinha pra tá colocando no sapatinho, mas pode tá colocando em outras peças, né? Como touca, roupa, né? Ó, é lindo isso aqui. O meu celular, ele tem hora que ele ajuda e não ajuda no zoom. E essas aqui são as de cetim. É um cetim, assim, bem diferente, sabe? Não é igual essas fitas de cetim que fazemos os laços, né? Aquela que eu ensinei a fazer. É um cetim bem bonito, sabe? Bem brilhoso. A minha etiqueta, gente, ela é assim, simples, no preto, aqui no branco, né? Escrito Crochete Baby Yara Nascimento. É simples. É o jeito que eu escolhi para fazer as minhas etiquetas, tá bom? Mas assim, ela faz todos os tipos de etiqueta que você quiser. Colorida, né? Com fundos. Assim, fundo que eu digo assim, ó. Fundo colorido, né? E eu estou apaixonada. Até tô sem palavras de dizer isso aqui, gente. Ai, vai ficar lindo, quer ver? Vou pegar aqui para mostrar as medidas para vocês. Essa aqui é uma medida ótima para pôr no sapatinho, ó. Ela tem 3 centímetros, né? E de largura, ela tem 1,5. Tá vendo? Eu vou pegar aqui o sapatinho florzinha, que já tem vídeo aqui no canal, né? Eu fiz uma cor amarelinha que a cliente escolheu. E vou pôr aqui, ó. Eu sempre coloco as minhas etiquetas aqui, ó. Colo com cola de silicone, né? Cola fria, cola de silicone. Essa aqui que eu tô usando, ó, da Lully, né? E eu colo com a cola de silicone aqui dentro. Olha lá que charme que vai ficar. Gente, é um tamanho ótimo esse aqui, maravilhoso. Tá de parabéns, viu? Amei, né? Esse aqui é o nome dela, vou tá mostrando aqui o nome dela, ó.
que me enviou, tá? Mas o nome do Instagram, que tá lá no Instagram dela, é clique etiqueta, né? E qual é a coisa boa agora, Yara, que você falou que essa... Deixa eu mostrar a medida, tô perdida, meninas, me desculpem, tá? É assim mesmo, é emoção. Essa aqui, ó, já tem ela aproximadamente aí 2,5 de largura e de comprimento aproximadamente uns 4 centímetros, tá? Ó. É, qual é a coisa boa? Que coisa boa que tem pra gente aí, Yara? Você recebe, né? Faz uma parceria. Coisa boa, meninas, é que tem um maravilhoso cupom de desconto pra vocês, certo? Como é esse cupom de desconto? Yarinha, quero 30. Yarinha, quero 30. Então, assim, quando você for realizar a sua compra com ela, né? Você vai se identificar, né, como minha seguidora, é óbvio. Se você não quiser nem justificar que é minha seguidora lá, você pode falar assim: olha, eu quero fazer minha compra e eu quero utilizar o cupom Yarinha30. Yarinha30, você vai ganhar mais 30 etiquetinhas de brinde, tá? Na sua compra. Você vai ganhar mais 30 etiquetinhas. Ó, eu vou tirar aqui tudo na hora que você for comprar. Eu quero mostrar bem de perto, porque é muito lindo, gente. É muito perfeito isso aqui, sabe? Bem melhor que as minhas, quando eu fazia. E aí, você vai falar lá pra ela assim. Ó. Tá ligado, meu ventilador tá voando. Yarinha 30. Yarinha 30, você vai ganhar... 30 etiquetinhas de brinde, né? Você vai fazer sua compra e vai ganhar mais 30 etiquetinhas de brinde. Olha que perfeito isso aqui, gente, ó. Vocês viram como é aqui, ó? Olha. Muito caprichadinho, sabe? Aqui é arrematado para não desfiar. É muito, muito caprichosa. Ela é muito caprichosa mesmo, viu? Eu acompanho ela no Instagram já há um tempo, né? E aí, acabamos fechando essa parceria pra, de as etiquetas. E pra vocês, as minhas meninas, minhas seguidoras, vai ter esse brindezinho de 30 etiquetinha. Só falar lá na hora de fazer seu pedido, seu orçamento. Yarinha 30. Yarinha quero 30, né? Mas eu vou deixar qualquer coisa, né? No final do vídeo, a imagem do cupom. Você pode estar fazendo o quê? Printando a tela também, né? E para estar mandando para eles. Printa a tela do cupom para estar enviando. Mas esse cupom vai estar disponível no grupo, no meu Instagram, tá? Na página do canal, eu vou ter lá deixar essa foto, essa imagem do cupom para vocês. E aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar somente o link do Instagram, o link do WhatsApp dela, né? E o nome do cupom, somente vou deixar isso aqui. E minhas redes sociais, o link do grupo meu do Facebook, se você quiser entrar, tá? E aí, para ficar mais fácil para vocês... acharem, né, o contato dela. Gente, eu tô apaixonada. Eu já vou colar aqui essa encomenda, eu já vou entregar de etiqueta nova, tá? Aqui tem muitas etiquetinhas, olha, muito, dava por vários sapatinhos, entendeu? Muitos sapatinhos. E aí, meninas, ela faz outros tipos de etiqueta. Ela faz umas etiquetas que é pra amarrar no zíper, faz umas etiquetas que ela é dobrada, assim, ó. Aquelas etiquetas que é dobrada, igual de pôr na lateral, assim. Tem aqueles ursinhos de pelúcia que vem, aí vem umas etiquetinhas assim, né, dobradinha. E a pessoa pra pôr no amigurumi, aquela etiquetinha. Então, ela tem várias outras etiquetas. Dá uma olhadinha no Instagram dela. Se você não tiver Instagram nem Facebook, eu vou deixar o link do WhatsApp dela, que daí você pode mandar um oi pedindo pra ela
mandar as fotos do trabalho dela, né? Caso você não tenha redes sociais, que ela vai sim estar atendendo vocês com todo carinho, muito atenciosa, gente. É maravilhoso o atendimento dela. E eu espero que dê muito certo aí essa parceria, que vocês aproveitem e fiquem de olho no Instagram dela, porque às vezes, meninas, eu já vi lá que tem frete grátis para todo o Brasil, viu? Porque ela envia por carta, né, registrada, e aí às vezes tá lá com frete grátis para todo o Brasil. Isso é maravilhoso, quem é que não gosta de frete grátis, né? Eu amo. Então, não se esqueça, quando você for fazer sua compra lá, né, para ganhar mais 30 etiquetinhas aqui de brinde, Yarinha quero 30. Beijos, meninas, fiquem todas com Deus, muito obrigado, Cliques Etiquetas, pela parceria, que Deus abençoe vocês, muitas vendas e que seja um sucesso aí de vendas, essas etiquetinhas, né? Que eu estou apaixonada. Isso aqui é muito lindo, viu, gente? Então, um beijão. Fiquem todas com Deus. Qualquer coisa, qualquer dúvida, é só deixar aqui nos comentários ou me chamar no privado que eu ajudo a te esclarecer qualquer dúvida, tá? Tá certo? Tá certo? Um beijão. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Estou amando, cara. Estou apaixonada. Muito lindo. Olha, muito perfeitinho. Nada borrado. As minhas, às vezes, eu fazia, borrava tudo. Mas tudo bem. Agora tem essas lindas etiquetas. Obrigada, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!